Fala pessoal, seja bem-vindo, você está aqui no canal Céu. Bom, hoje o vídeo que eu estou trazendo para vocês é para falar desta base aqui, tá? Que é justamente para o volante que eu comprei recentemente na OLX, tá? Então, como havia prometido, eu falei que eu ia estar adquirindo a base para estar colocando no volante, né? Para ficar uma coisa mais confortável, porque quem me acompanha sabe ali que do jeito que eu estava utilizando o volante, não estava muito legal não, né? Então eu resolvi adquirir a base, também foi na própria OLX que eu consegui. Consegui por um preço muito bacana, foi R$ 170, tá? Encontrei com o um rapaz ali na estação da Valdomiro Lobo e o rapaz trouxe para mim. E ele me passou a base está em ótimo estado de conservação. E eu vou mostrar para vocês. Eu peguei essa base tem 3 dias, mas eu não tive tempo de estar mexendo nela, porque como eu estou fazendo algumas coisas aqui em casa, então tá tudo muito bagunçado e tudo. Então agora que deu uma folguinha a mais, eu resolvi trazer para vocês aí, tá? Para falar a verdade, para mim também é novidade, porque é nesse exato momento que eu vou estar mexendo nela, tá? Como eu disse, eu não estava conseguindo, né, mexer com ela, por isso que resolvi fazer agora, dar uma folguinha. Então, vamos testar, né? Então fica comigo até o final, se inscreve no canal, deixa o seu like aí que ó, é extremamente importante, tá? Ela vem também com essa parte aqui, que é justamente para marcha, né, para o câmbio, caso você tenha necessidade. No meu aqui não vai ter necessidade porque aqui eu troco de marcha em borboletas, né? Vocês podem observar. E veio também isso aqui. Ele falou que não sabe para que serve. Eu também não faço a mínima ideia, né? Vamos descobrir junto, se for o caso. E veio também uma arruela maior. E esses dois parafusos, essas duas porquinhas e um parafuso. Enfim. Né? Eu também não sei como é que vai funcionar. Então vamos tentar, gente. Vamos tentar montar aqui. Então é o seguinte, vou mostrar para vocês. Ela é bem pequenininha, tá? Pode ser colocada em qualquer canto, como vocês mesmos observam, tá? Bem legalzinha mesmo. E ela é resistente e ela também tem um suporte, né, para que você consiga, né, aumentar e abaixar da maneira que você achar que fique melhor aí para você. Então achei bem interessante. Ela tá em bom estado de conservação. Aqui tem dois ganchinhos, né? No caso aqui que a gente pode desenroscar. Deixa eu tirar aqui. Aqui. Ok. Vamos ver aqui. Bom, vamos continuar aqui, né? Aqui ela pode inclinar ou abaixar, tá? Depende da maneira aí que você achar que fique melhor para você, tá? No caso aqui, vamos deixar desse jeitinho aqui. Vou fechar aqui também. Pronto. Aqui também tem duas também. Aqui para você estar regulando. Tá vendo aqui? Ele aumenta bem, tá vendo? Ó. Então vamos deixar dessa altura aqui, pra gente ver que fica legal. Né? Ficou legal, tá? Se quiser abaixar também pode, sempre quer, tá? Aqui também tem uma regulagem aqui, tá? Ok. Aqui, se você quiser colocar aqui, ó, para ficar o câmbio, tá? Deixa eu virar aqui para vocês verem. Pronto, o câmbio. E agora vamos encaixar o volante aqui, né? Pra gente ver aqui como é que fica. Bom, gente, eu consegui montar. Confesso que deu um pouquinho de trabalho, porque parece que o rapaz me entregou com essa parte aqui ao contrário. Então eu estava tentando colocar e não estava dando firmamento.
E tive que tirar, voltar ao normal e agora ela ficou. Bom, foi desse modo que ficou. Aqui eu posso estar regulando ela para cima ou para baixo, tá? E aqui também eu posso estar regulando para ela subir ou descer, tá? Aqui é onde vai ficar os pedais. Depois eu vou arrumar um jeito de fixar aqui para ver se vai ficar bom. E eu vou mostrar para vocês mais de pertinho aqui para vocês verem como que ficou a base, tá bom, gente? Bom, aqui eu enrolei o fio, justamente para ter um conforto a mais, para não ficar o fio, né, solto. E eu vou estar enrolando também o do volante aqui também, para não ficar uma coisa também solta, né? Bom, é isso aí, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui. Bom, a base é essa. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Da marca Squander, tá? Aqui é um suporte que ele aumenta e abaixa devido a isso aqui, tá? Bem legal, né? Bom, gente, depois da base montada, né? Confesso que deu um pouquinho de trabalho, mas é desse jeito que ela ficou. Eu gostei muito do resultado, tá? Uma coisa aqui que tem que deixar aqui bem claro para vocês, que a base, ela é muito resistente, é uma base muito boa, sem marcas de uso, é normal, né? Pertence a outra pessoa. Essa parte regula, tá? Ela sobe e desce no nível que você acha melhor, mais confortável para você. Aqui também se move, tá? Com o volante, para ficar uma posição mais confortável para você. E essa parte aqui, devido a essa engrenagem e a engrenagem que tem do lado, você consegue descer e subir. Ela é toda flexível, para que você possa descer, se adequar ao melhor jeito para você dirigir, ou subir para estar dirigindo também, tá? Isso aí fica a critério de cada um, no melhor conforto possível, tá? A base, ela é de madeira e de ferro, tá? Com regulagem. Tem também a parte que pode colocar a marcha, se for outro tipo de volante, ou se você quiser adaptar uma marcha. Aqui nesse tipo de volante também vem com a base, tá? E aqui embaixo aqui, devido a dois riscos que tem nessa parte inferior aqui, deu para mim estar parafusando a pedaleira aqui, né? Que é o acelerador e o freio, tá? Ficou confortável. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e já deixa o seu like lá para fortalecer o vídeo, tá bom, gente?